Então, o que é ser coda para mim? Ser coda é ser a voz e os ouvidos de mamãe e papai. Como eles não ouvem, eu me vejo resolvendo as coisas assim do dia a dia, com uma maturidade que eu nunca imaginei que eu poderia alcançar. E é como se eu fosse uma adulta em miniatura quando criança. E depois de já madura, já adulta, eu percebi que eu sou um tipo de pessoa assim, que conheci três tipos de mundos, três tipos de cultura, uma mistura de cultura surda, uma mistura de cultura ouvinte, e deu-se uma coda, filhas ouvintes de pai surdo, né? Então, uma filha que tem o terceiro mundo, a terceira cultura. E ser coda, para mim, é uma dádiva, eu me sinto uma escolhida de Deus e presenteada pela vida. Isso, para mim, é ser coda. Ele grita, aí todo mundo olhou e começou a rir, ficou imitando. Aí eu me senti legal, sabe? Eu senti, tipo, incomodado. Olá, esse é o meu sinal e o meu nome é Ronice. Eu sou coda. Eu irei explicar sobre o que é o terceiro espaço e o que ele significa. Inicialmente, há um espaço em que a coda cresce com sua família junto aos seus pais surdos. Esse é o seu primeiro espaço de contato com o universo surdo, onde ele internaliza a língua de sinais, o jeito e o cheiro surdo de ser, de entender como o surdo se percebe, de que forma ele vê o mundo ouvinte. O prazer de se reconhecerem enquanto surdos, a satisfação de se encontrarem e interagirem. Quando o coda cresce e vai para a escola, lá estão os ouvintes, com quem ele passa a conviver, aonde ele vai aprender o português e o jeito ouvinte. Mas ele não se vê como um deles, porque já adotou padrões e atitude dos surdos. Na verdade, nós, os codas, possuímos o terceiro espaço,
que é onde convergem os dois outros espaços, o espaço surdo e o espaço ouvinte, e que nós internalizamos. É possível o código entender esses dois mundos e a perspectiva de como cada um encara o outro, sendo viável a sua mediação entre os dois espaços, porque ambos estão no cerne de si mesmo. Esse é o terceiro espaço, o espaço de mediação, de sentir-se e entender os outros dois espaços. Esse espaço é de suma importância e os surdos precisam entender que o coda é constituído por uma parte surda e uma parte ouvinte. Alguns codas estão completamente inseridos na comunidade surda, que se dirige a ele dizendo, olha, você é ouvinte, não é surdo. Outros codas, mais ligados ao mundo ouvinte, acabam por desconsiderar os surdos como que se desconectassem deles. Mas, de verdade, os surdos são a origem dos codas, estão intrínseco a eles. Num determinado momento, os codas retornarão à casa, porque precisam se sentir mais fortes e porque também já têm internalizado em si o jeito surdo de ser. Por isso que é de suma importância o coda se reconhecer a sua identidade no terceiro espaço e a sua aceitação de se constituir através da composição desses dois mundos. Espero que tenha sido clara e que vocês tenham compreendido. Tchau!